Não há problema algum em acordar com o impulso irresistível de cobrir todos os espelhos. O amor próprio não é uma evolução instantânea, nem do dia para a noite. Mas ao menos tente abrir janelas para deixar a brisa entrar, às vezes, de vez em quando. Eu sou Michele Carvalho, advogada e escritora, para mais um Café Literário. Loving can hurt. E aqui ao meu lado os meus livros, que se você quiser adquirir qualquer um deles, infantil, poesia, crônicas reflexivas, ganhador de prêmios, tá? E aqui o novinho, fresquinho, que já foi lançado e tá vendendo pra caramba, as pessoas estão amando. Espero que vocês também gostem, tá? É assim um livro interativo em que você pode participar do livro também, porque ao final de cada capítulo tem uma surpresa. Eu espero que vocês gostem muito, porque tem muita gente gostando. A Dicotomia do Ócio, Solidão e Solitude, Versos de Princesa Prometida, Cindy entre Patas e Reinos, e tem aí muita coisa vindo por aí. Espero que vocês estejam curtindo o meu trabalho literário também. Gente, e se vocês quiserem adquirir qualquer um deles, Michele Carvalho Escritora, qualquer uma das redes sociais, tá? Seja Facebook, Instagram e YouTube. Tá no YouTube? Curte, comenta, compartilha, segue, né? Se inscreve no canal, fala com todo mundo que aqui tem coisa boa, aqui tem troca, aqui tem reflexão e aqui tem muita coisa boa. Vambora! Tô aqui com esse solzinho da tarde, tá entrando pela janela, que luz de janela, para poder fazer esse vídeo aqui para vocês. E se você tá me vendo pela TV Verde também, um grande beijo, pessoal da TV Verde, beijo por me acompanharem, por sempre estarem comigo, por me dar essa força sempre. E a gente tá aí juntinho. O livro de hoje, meu povo, é de uma autora que eu amo e que me fez crer que poesia faz a gente chegar lá, sim, chegar lá em qualquer lugar, porque ela é recordista de vendas e tá sempre no topo do New York Times, tá? Amanda Lovelace. É uma das queridinhas também de Antônio Fagundes, dos textos que ele lê no canal dele, no canal não, no Instagram dele, e eu acho muito interessante, né? Uma mulher falando de poesia, assim, moderna, né? Sobre amor próprio, sobre tanta coisa que a gente precisa aprender, parece que já vem entranhado, mas pelo contrário, nasce de fábrica, mas as pessoas vão deturpando tanto, que a gente acaba achando que a gente tem que ser o que falam, e o que moldam e o que a sociedade quer. E a gente esquece do nosso amor próprio pra gente se amar primeiro antes de qualquer coisa. Isso eu venho batendo bastante aqui, né? Quem tem assistido meus vídeos tá sacando. Então, a Amanda Lovelace, ela fala muito sobre isso. Eu já tenho 2 livros dela aqui, né, que vocês podem procurar aí pelo nome dela nos meus textos aí, nos meus vídeos, e ela é super inspiradora pra mim, muito inspiradora. E esse livro aqui é mais um que minha prima me emprestou, sabe? Porque eu queria comprar, eu queria que ela me desse, sabe, Juliana? Mas esse aqui, A Bruxa Não Vai para a Fogueira, neste livro. Olha, esse livro aqui, super, super legal. Mas ele toca em assuntos de forma, com essa alegoria, né, de bruxa, inquisição, fogueira, feitiço, com essa alegoria, mas falando de coisas muito importantes. Fala sobre pessoas que são vítimas de coisas tão tristes como abusos, estupro, bullying, relacionamentos que não fazem bem pra você. E aqui é como se fosse uma resposta que toca nessas feridas, mas uma resposta de quem seguiu em frente, né? E quem sabe se direcionar, mesmo estando com essas feridas, mas elas já foram, como eu posso dizer, foi colocada toda uma camada de sentimento para curar isso, mas aquelas feridas você sabe que estão ali. E olha, eu achei muito interessante, né, esse texto
que eu li agora, essa poesia, que fala sobre esse caminho, essa trajetória do amor próprio. Tem dias que você acorda e você não quer nem levantar da cama, você não quer se olhar no espelho, você acha que você não tá legal, que você passa correndo onde tem um espelho porque você não quer olhar. E tá tudo bem, está tudo ok, porque ninguém tá muito bem todos os dias, e sem contar quem já passou por problemas, por bullying, por tantas coisas relacionadas à sua autoestima, ao seu corpo, a se amar, a não ser considerada parâmetro de sociedade, a ter sofrido com isso em vários âmbitos da vida. E esse caminho de você se redescobrir como pessoa e se amar antes de tudo, se amar da forma que você é, para conseguir seguir em frente em todos os âmbitos da sua vida, que começa por aqui, não é de uma hora para outra, como diz o texto, não é de uma hora para outra. Não é, tomei essa poção aqui, né, como fala, agora trazendo o porquê desse livro aqui, né, de a bruxa não vai pra fogueira. É uma poção, né, não é uma poção, você tem que trabalhar isso diariamente. E fala muito, né, que a gente pode falar sobre os escritores, que a gente teve aí nessa semana, o Dia do Escritor, e eu queria trazer uma fala desse livro sobre amor próprio, sobre escrever, sobre ser poeta e sobre persistência. A todos os meus amigos que escrevem, que a gente vive altos e baixos, e aí a gente vive nessa luta diária e árdua, que é escrever, trabalhar com o nosso sentimento, colocar tudo no papel. E papel, né? Nem sempre, agora é tudo virtual, mas eu ainda escrevo no papel, tá? Colocar em livros e fazê-los chegar às pessoas e sanar as despesas que a gente tem, mas o mais gratificante é o retorno das pessoas, né? De nos ouvirem lendo, né, o que a gente escreve. Então eu acho que aqui tem duas poesias que eu acho surreais e interessantes para a gente trazer nesse momento, sobre a escrita, sobre a vivência, sobre os escritores. Pensem nisso. Você acha que seu corpo é, em sua maior parte, composto de água? Você acha? Mas na verdade seu corpo é, em sua maior parte, composto de poesia. Onde quer que vá, você deixa para trás poças de palavras no seu despertar. Junte os pedaços de si mesma e chame as palavras de volta. Você merece ser inteira de novo. Olha que interessante essa poesia. A gente vai se perdendo. Cada respirar da gente, cada ato, cada atitude é poesia. A gente não consegue encarar isso às vezes no nosso dia a dia. O amor de Deus se demonstra através da poesia de cada coisa que nos rodeia. Poesia é sentimento, é liberdade, é o suspirar, é amor. Poesia é isso, sabe? E a gente vai se perdendo e biologicamente a gente acha que a maior parte do nosso corpo é água, mas é poesia. E a gente vai se perdendo quando a gente deixa de se amar. Assim como eu falei lá no início, que a sociedade e as pessoas ao nosso redor vão nos incutindo, a gente vê como, por exemplo, o Renato Francisco, ele já é assim, ele se ama, ele se mostra assim, ele é feliz do jeito que ele é. E a gente já foi assim. E a gente vai se perdendo, vai se amarrando e a gente vai se crucificando por conta do que falam pra gente, do que agem com a gente, que fala muito mais deles do que da gente, mas a gente vai aceitando e amontoando. Então a gente vai perdendo a nossa poesia pelo caminho e a gente vai ficando água amarga, muitas vezes uma água insalubre. Então volte catando isso lá para sua infância, e aí eu chego em Versos Princesa Prometida 2. Vai catando e se redescubra na sua origem. Eu tô ouvindo ele, ó, falando. E
Nós precisamos das suas palavras. Nós precisamos das suas experiências. Nós precisamos dos seus traumas. Nós precisamos da sua raiva. Nós precisamos da sua culpa. Nós precisamos das suas paixões. Nós precisamos da sua história, que você acha que ninguém vai querer ouvir. Nós precisamos dessa raiva-fogo de mulher, que só você pode prover. Então, escreva, escreva, escreva. Tô falando isso pra você e tô falando pra mim, pra eu nunca desistir. Que as surpresas maravilhosas que eu tive com esse novo livro e com tantas coisas que vem acontecendo que a gente acha que não vai dar certo mais e a gente recebe esse escreva, escreva, escreva. Escreva a sua história da forma que for. Um beijo e ó, a bruxa não vai pra fogueira nesse livro. Pensem nisso. Beijos, que eu vou lá, ó, alguém acordou. Eu sou Michele Carvalho, advogada e escritora, para mais um Café Literário. Beijo.